Salve, salve. Todo mundo assim, ó. Isso é Harley Shake. Não. Aí, tio, sem maldade, você tá ligado que eu ensinei essa parada. Uma quebrada, tio. Eu vou fazer beatbox ou piada? Tá maluco? Muito barulho pra essa batalha que foi pesadíssima, mano. Vamos aí, vocês têm que escolher um só, hein, mano. Barulho pra quem gostou dos beats do Beat Kong. Barulho pra quem gostou dos beats do GTO. Só pra confirmar, Beat Kong? GTO? Beat Kong passa para a próxima fase. Pra acabar essa primeira fase,